Hã? Tá bom devagar assim? Tá bom, ô. Atrás de roia, eu vou te falar, hein. Andar atrás de roia é foda, hein. Você deu uma goscada de terra em mim ali. É? Eu esqueço que vira ali, aí eu não vou, eu esqueço do buraco, aí eu não tenho que fazer a coisa. Vira ali de cara com o buraco, aí eu parei, eu não saio mais. Tá
Pode sair pra lá. Vamos lá. Ai, meu Deus. Eu falo, cara, vamos ficar sozinho aqui, não deu nada. Nossa, ainda bem. Peraí, vamos descer todo mundo. De pé? Não, até que não. Subi devagarinho lá, não deu pé, velho. Eu esqueci de pôr gasolina. Ah. Acendeu a reserva. É uma figura mesmo, hein? Pegar do jão. Agora tem que tirar do tanque aqui. É, não, pegar do jão. Mais fácil na rampa. Ninguém passa mais agora aí.